O MIS, Museu da Imagem e do Som de São Paulo, reúne exposições, shows, festas, cinema, dança, fotografia, cursos e muito mais. Desde a sua fundação, em 29 de maio de 1970, o Museu da Imagem e do Som coleta, registra e preserva os sons e imagens mais representativos da arte e cultura brasileira. O Piso Térreo reúne o conjunto com mais de 300 mil títulos, além de espaço dedicado à nova midioteca, composto por computadores, televisores, aparelhos de videocassete, DVD, publicações literárias, fitas cassete, fotografias, filmes, entre outros. Neste ano de 2014, o MIS oferece a exposição Castelo Rá-Tim-Bum, uma homenagem ao programa infantil da TV Cultura que completa 20 anos do início de sua veiculação. Além dessa grande exposição, o MIS conta com a mostra do projeto Nova Fotografia 2014, em sua série Metrópolis, que faz um tributo homônimo. E também a exposição Conversas de Graciliano Ramos, com curadoria da produtora cultural Selma Caetano. Em especial, a exposição Castelo Rá-Tim-Bum vem fazendo um grande sucesso sem limites de idade. Tanto os mais jovens quanto os mais velhos estão vindo ao MIS para prestigiar a comemoração das duas décadas de programa, que se tornou o marco da programação infanto-juvenil da televisão brasileira. Lá você irá encontrar peças do acervo, muitas delas recuperadas e restauradas pelo MIS, com o objetivo de cena, fotografias, maquetes, croquis e figurinos dos personagens. Além de trechos do programa, compõe a exposição, que se completa com uma expografia, que permite uma visita imersiva e sensorial pelos diversos ambientes do castelo.